Bom dia, portianos! Iniciamos aqui mais um episódio no dia de hoje. É o seguinte, pessoal, a gente tinha pego no começo do mês, olha só. Há 5 dias já eu tô tentando abrir essa caixa aqui, ó, e não tô conseguindo. Essa caixa a gente ganhou da Comissão do Comércio devido à nossa classificação da oficina. E eu não tava conseguindo abrir essa caixa de jeito nenhum. Então hoje eu descobri, depois de muito tempo, né, que você tem que vir no inventário e clicar com o direito. Aí você pega o item. Eu tava tentando abrir essa caixinha simplesmente colocando ela no cenário e não tava conseguindo. Então, quando a gente abre, é uma cadeira, né, que a gente ganha, uma cadeira de couro. Essa cadeira, ela tem aqui um status de 5 de energia quando colocado em casa. Então, eu vou colocar aqui na nossa microsala, né? Ainda acho que falta um vasinho de flor. E até que enfim, né? Conseguimos. Vamos iniciar o dia. Temos aqui já os algodões prontos e eu vou colher para plantar mais alguma coisa. Oi, Arlo, bom dia! Olha só. Vou plantar aqui mais 2 algodões. Não preciso fertilizar porque tá tudo ok. Agora eu vou dar uma olhada nas nossas máquinas, enfim. Bom, pessoal, já percebi que dá pra gente montar a fornalha industrial, tá? A gente já tem os recursos suficientes. Então eu vou colocar aqui para construir pra gente poder fazer esse núcleo aqui, ó. Preciso fazer, já vou fazer um desse aqui, né? E o núcleo preciso fazer dois. Ok, agora a gente coloca o núcleo, a chapa de aço e a placa. Beleza, agora a gente tem uma nova máquina, né? Que é a nossa fornalha industrial. Ela é grandona, olha só o tamanho. Nem cabe aqui. Vou deixar ela aqui por enquanto. Vamos ver aqui, ó. Agora a gente consegue fazer haste de soldadura. E vai madeira para reabastecer, madeira que a gente não tem. Eu vou coletar madeira rapidinho aqui então, pessoal. Agora sim, eu vou reabastecer, mas eu vou reabastecer com uns 30 madeiras só, porque eu tenho mais máquina para reabastecer e eu não peguei tanta madeira assim. E agora, ó, aqui a gente já sabe que tem que fazer 5 hastes de soldadura. Para fazer haste de soldadura, ó, é minério de cobre e minério de estanho. Vou fazer aqui uma. Acho que eu vou fazer umas 10 já. Beleza. Deixar aí produzindo e cuidar das outras coisas, né? As lhamas já deixaram presentinho aqui pra nós, gente. Fezes. Bom, vou falar aqui com o Albert para poder entregar para ele os lenços, né? Ótimo trabalho, você é um construtor muito confiável. Obrigada, Alverce. Conversar com ele aqui. Eu queria ser o Gush, ele é muito talentoso em design estrutural. Felizmente, ele é meu parceiro. Caso contrário, meus dias não teriam sido tão fáceis. Que bonitinho. Deixa eu dar um presente pra ele. Galera, eu percebi que hoje o preço do mercado está em alta, então é um excelente dia para vender os itens. A Alice não compra os tipos de itens que eu quero vender, então não vou vender aqui para ela. A Marta compra os peixes, então eu vou aproveitar todo mundo que estiver comprando e vou vender as coisas aqui, tá? Para eu poder pegar um pouquinho de dinheiro de todo mundo. Ok, agora o resto dos itens que eu quero vender, ela também não compra. Conseguimos aí quanto? Só em peixes, 3.500. O Polly, que eu não gosto, mas tem que aturar, ele compra os itens que eu quero vender, que é esse aqui eu vou vender. Essas coisas aqui tudo vou vender, porque só tá ocupando espaço no meu inventário, a gente já montou essas relíquias.
Vou vender aqui até as areias, ó. E eu acabei montando aqui algumas mesas de pedra, tá? Pra poder vender. Porque se eu fosse vender só a pedra simples, ia ser mais barato. Enquanto a mesa de pedra, eu posso vender aqui por 30, né? Acontece que vai mármore para fazer essa mesa de pedra. Então eu não sei se realmente vale muito a pena. Mas como eu já tinha feito, nem percebi que era mármore, já foi. Eu vou vender 36 aqui, porque eu vou deixar umas aqui para eu pôr em casa. Tchau. E também vou vender esses relógios aqui, ó. Conseguimos mais uma grana. Então estamos com 19 mil já, gente. Já é uma boa grana, né? Como sempre, dá aquela passadinha aqui na comissão do comércio para ver o que que tem, né? Boombox. Nossa, esse aqui é difícil de fazer. Ô, louco, 6 mil! Talvez compensa, são 15 dias. Cadeira pequena. Três pingentes. Gente, vou pegar essa comissão aqui, ó, de fazer o boombox. São 6 mil de comissão. A gente dá um jeito e faz. Eu verifiquei as nossas máquinas e já percebi que a gente tem todos os itens que é necessário para a missão de consertar lá a questão da água envenenada. Então eu vou dar uma olhadinha aqui no mapa, aonde que a gente tem que ir. É aqui mesmo, ó, nas indústrias UOL. Então, eu vou me dirigir até lá. É uma pena que eu não consigo construir uma parada dia ali ainda, porque eu tô sem materiais. Mas eu vou pegar nossa lhama e vou para lá já fazer essa missão. Beleza, pessoal, chegamos aqui no ponto do elevador, né? E estamos chegando aqui nas indústrias UOL. Vejam só, prédião, né? Agora a gente vai tentar consertar aqui o vazamento. Vamos ver como é que a gente vai fazer. Acho que é aqui. Sim, é aqui, galera, ó. Hora de consertar o vazamento. Bora lá. Ai, que nojo! Está aqui para consertar o cano? Sim. O que você está fazendo aqui? Estou investigando. Achamos que alguém quebrou intencionalmente esse cano. Você pode ver as impressões da mão no tubo. Agora, quem iria querer fazer isso? Não vou mais. É falar sobre alguém, né? Porque afinal a gente aprendeu muito bem a lição, né? Então vamos perguntar se o Gale tem algum inimigo. Ah, agora isso seria interessante. Tenho certeza de que o prefeito tem sua parcela de detratores por aí. Tá bom, vou consertar aqui, tá? Tem certeza de que deseja repará-lo? Pode ser perigoso. Vamos, é. Está pronto. Algo não está certo. Sam! Estou aqui. O que aconteceu? Eu não sei. Ninguém esteve nessa ruína antes. Parece que é parte do sistema de esgoto. Eu tenho um mau pressentimento sobre isso. Se você ousar, vem até mim. Três andares abaixo. Ué, que porra é essa? Oh, isso parece um desafio. É provavelmente vilão. Vamos dar uma olhada. Não devemos chamar reforços. Não se preocupe, eu estou aqui. Ah, é, esqueci que você tem superpoderes, né? Então bora lá, Sam.